Olá, seja bem-vindo ao Alverca no Minuto, o espaço que continua a contar-lhe tudo sobre o que se passa no dia-a-dia do seu clube, tem agora início. A fase de apuramento de campeão da 3ª Divisão Nacional não podia ter começado melhor. Na recepção ao Escola Livre Azeméis, vitória por 8-3. Recorde-se que esta fase junta os vencedores das 4 séries da época regular para um play-off a duas mãos. Na segunda jornada, que terá lugar dia 26 de maio às 18 horas, o Futebol Clube de Alverca tem uma deslocação a Sesimbra. Ainda sobre o plantel sénior masculino, queremos dar-lhe conta da renovação do treinador Pedro Nifo para a próxima época. Nos campeonatos nacionais, dizer que a visita à Académica de Coimbra das Senhoras resultou em derrota por 11-3. Como sempre, damos-lhe agora uma visão de todos os jogos do fim de semana. Os séniores B jogaram em casa com o Bragadense e venceram por 12-0. Faltando duas jornadas para o final do distrital da 1ª Divisão, a equipa necessita de 3 pontos para garantir a subida à Divisão de Honra. Também os iniciados B estão a uma vitória de garantir o primeiro lugar no apuramento de campeão da Série 1 do distrital da 2ª Divisão. A equipa recebeu e venceu o Alenquer por 2-0. A próxima jornada, a tal que pode fechar o objetivo, será jogada no Centro de Formação, no domingo, dia 26. Continuamos esta ronda de resultados com a notícia da derrota dos Júniors diante do Benfica por 5-0. A equipa volta a jogar em casa na penúltima jornada para receber o Sporting. O jogo será no sábado, dia 25, pelas 11 horas. Para fechar o futebol, queremos dar-lhe conta das renovações do capitão Rafa Castanheira e do defesa central André Duarte. Fique com o quadro completo de resultados. O fim de semana da patinagem artística foi dedicado ao Campeonato Distrital de Patinagem Livre e Solo Dance. Na jornada dedicada aos escalões séniores e júniores, o Futebol Clube de Alverca levou 5 atletas a concurso. Destaque para o 3º lugar de Dinis Silva em patinagem livre júniores e para o 5º lugar da atleta sénior Leonor Silva em Solo Dance. O campeonato regressa no fim de semana de 1 e 2 de junho para os juvenis e infantis de Solo Dance e terá lugar no pavilhão do Vilafranquense. O instrutor Tiago Alfarroba é agora mestre Tiago Alfarroba. O exame de graduação para cinto negro teve lugar no Centro de Treinos da Federação Portuguesa de Krav Maga, em Oeiras. O exigente exame teve uma duração de 4 horas, sob orientação do mestre Paulo Pereira, presidente e diretor técnico da Federação. No domingo passado foi dia de estágio da Zona Norte de Lisboa da Associação Shotokan Karatê do Portugal. O evento decorreu no pavilhão do Futebol Clube de Alverca e contou com a participação de 142 atletas e de 13 clubes. Fechamos esta edição com uma referência ao convívio dos veteranos do Futebol Clube de Alverca. No ano em que comemora o seu 32º aniversário, o futebol joga-se pela manhã e à tarde recordam-se outros tempos e outros feitos no almoço de confraternização. Para a história, pouco importa o resultado final, mas a Futebol Clube de Alverca TV soube que a partida, jogada a um ritmo alucinadamente parado, contou com um golaço de Rui Müller, daqueles dignos de levantar bancadas. Está feito mais um Alverca no Minuto. Na próxima edição queremos voltar a contar consigo. Não perca de vista o que se passa no clube através da consulta das várias plataformas informativas. Vemo-nos na próxima semana e até lá. Fique bem.